Então manda ver aí, fala aí como é que vocês estão esperando essa viagem, qual vai ser o percurso, quando vocês vão sair. É isso aí, galera. Chegou o dia, hoje Batuquejé parte para a Finlândia para mais essa temporada no verão europeu e a alegria é geral, todo mundo lá esperando, Garrone, Leandro, Anilson, Edson e Adailton, tá todo mundo esperando a gente e a alegria é geral, todo mundo chegando com força, com muito batuque e Batuquejé é isso aí, de Brasília para o mundo, a verdade é essa, levando nossa cultura, nossa raiz e nossos tambores coloridos, com essa alegria, essa mensagem que passa aonde chega. Então é isso aí, axé para todo mundo, Batuquejé, alegria é geral. Estamos chegando, Finlândia, aguardem, axé.